Oh!
quero do Guedes. Movimenta a bateria, vamos lá. Depois. É isso aí, galera. Volta a carregar folha aqui, hein? Que sucas está aí. Ana Cristina, empreendedora individual. Açaí com bobagem. New Life Suplementos. Explosão de nutrição. É isso aí, galera!
é muita improvisional. Luciano Boi versus Felipe Savassi. Essa galera tá todo rindo. Quem tá gostando aí? Levanta a mão! Aê! E tudo isso só está acontecendo. Thank you.
E agora chegou a hora. E o vencedor da noite. E o vencedor da noite. Defendendo a equipe Shock Fight. Oferecimento.